nesta casa eu canto. E quando eles vinham atravessando o Paranaíba, ou já tinham atravessado o Paranaíba, o chefe Bandeirante, sem ouvir os seus auxiliares, deu uma guinada de 80 graus e foi parar lá no Tocantins. De modo que, em vez dele entrar por terra, abrir caminho por terra, perdeu o roupeiro do pai. Este é anterior à segunda bandeira, porque ele veio em 1682 ou 92. E foi ele que chegou até aqui com outra bandeira, com a sua primeira bandeira. Ele era já um homem idoso e trazia com ele, na sua bandeira, um filho de 12 anos, Bartolomeu Bueno da Silva. Ele levou de Goiás índios prisioneiros. Aliás, encontrou aqui uma taba de índios mansos, o índio Goiá, daí o nome de Goiás. Viu pepitas de ouro enfeitando o colo das índias que viviam aqui mansamente. Quis saber onde estava aquele ouro, onde se encontrava aquele ouro. Os índios negavam, recalcitravam a mencionar, levar a eles as origens daquele ouro. Então consta que ele pegou um prato de aguardente forte, riscou um palito de fósforo e pôs fogo, ou seu isqueiro e pôs fogo. E ameaçou com aquilo pôr fogo na água dos rios se os índios não contassem do ouro e não se prontificasse a acompanhá-lo a São Paulo. E assim ele dizimou a tribo que o recebeu mansamente. Encontrou o ouro, levou amostras dele, mas a sua bandeira não tinha condições de permanecer e fundar a cidade. Conseguiu apenas levantar roupeiros da sua caminhada até aqui. Cora Coralina, pseudônimo de Ana Lins dos Guimarães Peixoto, cronista em prosa e verso dos becos, praças, igrejas e quietude de Vila Boa. Um livro publicado e esgotado, dezenas de inéditos empilhados na solidão das arcas pelos cantos da casa. Com o mesmo desvelo com que faz literatura, esmera-se no ofício de doceira, colhendo ela própria nos seus pomares os frutos para os doces, cuja finura e delícia são apregoados por toda a região. 80 e mais anos de espírito atilado e amor à terra, registrando coisas e fatos, Coralina é a memória viva de sua cidade. Você queria um documentário? Pensa que a bandeira da Anhanguera trazia um caminha, um repórter, como hoje há essa facilidade? Não, a bandeira não trazia nada disso. E a maioria dos que eu acompanhava era analfabeta. De modo, como pode haver um comprovante? Agora, aceite a história tal como ela é e aproveita dela as partes melhores, as partes mais belas, porque há muita parte sombria na história. E é o caso de repetir. A verdade é mentira. Você quer duvidar deste prato de álcool pegando fogo? Eu digo a você, onde está a verdade? Onde está a mentira? Dizem que as duas foram gêmeas, chipófagas, né? Pregadinhas uma na outra. No tempo dos escravos, era a busca do ouro, a pesquisa do ouro, o interesse pelo ouro, as minas, não é? E os elementos do rei de Portugal, da arrecadação, arrecadando o quinto real, não é? E o rei proibindo a abertura de estradas com medo da evasão e do roubo desse quinto, não é? Porque o rei perdoava tudo, os crimes mais horrendos, mais nefandos, ele perdoava. Mas a mão no seu ouro, não. Esse ele não perdoava. Goiás também teve a sua cadeia, o seu pelourinho e, naturalmente, a sua forca. A antiga casa de câmara e cadeia, antes povoada apenas pelos fantasmas de outras eras, foi transformada num museu, reunindo em santuários, móveis, peças de cantaria, armas e documentos,
os vestígios de um passado consumido em grande parte entre suas paredes. O que restou da voracidade do tempo é completado e ganha legenda nos esparsos livros de história e no testemunho oral dos mais velhos. Então, eles voltaram-se para o lado da terra e requereram a Dona Maria I, antes da vinda de Dom João para o Brasil, ainda no século XVIII, requereram as terras de Sesmaria. E ainda nesses velhos cartórios de Goiás e de outra cidade, Minas e tal, ainda se procura as origens, muitas vezes para divisões e subdivisões e tal de terra, medições e tal, ainda vão-se as antigas origens das terras de Sesmaria. E essas terras de Sesmaria eram cedidas pelo rei de Portugal. E no caso de Goiás, era a Dona Maria I, que era a rainha de Portugal, que depois foi a Dona Maria Louca e mãe de D. João VI. Então, as terras de Sesmaria foram requerendo Sesmarias. E Sesmarias foi requerida por todo esse Brasil. E os homens, naturalmente, passaram das minas para a terra. E na terra, o que podiam fazer? A criação do gado. Assim, nos fins do século XVIII, passada a febre do ouro, com a vila adormecida no tempo, somente o pastoreio quebra o ócio e o pessimismo de algum garimpeiro desocupado. E os bons pastos atraem colonos de outras terras que aqui vêm plantar as suas fazendas, insinuando um novo ciclo. Contudo, por muitas décadas, a história queda-se muda à sombra dos casarões e das praças, na preguiçosa cadência das águas do Rio Vermelho. A distância brutal se fecha como uma mordaça sobre os eventos, e as notícias, só de raro em raro, são levadas à corte, até onde uma carta demora mais de um ano para chegar. Ataques e apresamento de índios, atritos, assassinatos e enforcamentos consumam-se ao sabor das paixões, mas só repercutem internamente na linha curta dos povoados à margem dos caminhos do território comum. O passado fausto declina. A bonança e a fartura são lembranças mortas. Na mansidão do campo, a natureza responde em surdina aos apelos inconscientes do homem e os trabalhos nas fazendas voltam-se para o trato da terra, para a produção dos mantimentos, que na época do ouro eram trazidos de fora em tropas de burro, por causa do desprezo que se devotava às tarefas que não fossem a busca incessante do precioso metal. Absorvem-se assim os braços daqueles que se dispõem a deixar a aventura cada vez mais enganadora da descoberta de algum filão nas velhas minas abandonadas, e cresce a atividade da lavoura, com a rudeza dos meios disponíveis pelos anos afora, até a adoção de instrumental mais aperfeiçoado e os recursos utilizados nos dias atuais. A comunidade voltada sobre si mesma resiste e se retempera. A existência se domestica silenciosamente no calmo recesso das casas e só em raras ocasiões, nos festejos de guarda e nas celebrações anuais, se reanima e mostra sua plenitude, como ainda hoje acontece. Espelho da alma e dos costumes de sua gente, muitas tradições em Vila Boa atravessaram o tempo sem sofrer danos em sua pureza, e outras
foram restabelecidas, como esta encenação da Paixão durante a Semana Santa. A dramatização é realizada por um grupo de descendentes do escultor José Joaquim Veiga Valle, que teve grande evidência no século XIX, com obras espalhadas pelas igrejas de Goiás. Hoje, o seu relativo anonimato vem sendo rompido, e a tendência é de mencioná-lo como um mestre inconfundível do barroco brasileiro. O legado artístico de Veiga Valle foi em grande parte preservado pela própria igreja que concentrou num museu, o da Boa Morte, o acervo mais importante do escultor. Ainda no clima da religiosidade misturada à irreverência do homem da rua, explode todos os anos, entre outros, o espetáculo popular da Queima do Judas, preparado meticulosamente com o ingênuo requinte da arte dos mestres fogueteiros. Comparação com os índios, que aqui em Goiás, eles fazem uma dança, mas são cristãos. Gente pobre, que um é pedreiro, outro é carpinteiro, outro é servente de pedreiro, filhos dessa classe de gente é que faz essa diversão. É uma guerrilha indiana que as tribos diferentes, encontrando umas com as outras, brigavam. Vadjô Manuel da Paixão, 75 anos, mestiço de índio xerente, origem que sempre refere como a ponta de orgulho, é um homem do povo, profundamente ligado aos folguedos de tradição em Goiás. Do tempo de sua meninice, conserva como um patrimônio tudo o que sabe da brincadeira conhecida como a dança dos tapuias. E a briga, no fim, os vencedores faziam a imitação da guerreira por meio de dança. E essa dança significava a vitória desse que está dançando com, representando o heroísmo deles, que venceu os inimigos, alegres, dançava, gritava, que imitava, eles brigando, era gritando também. Os índios, quando encontram, é gritando e batendo uns nos outros. Agora, aqueles que não reagiam, se é vencido, era prisioneiro e sacrificado. É imitação de guerra. Tanto que a dança tem a entrada de burduna, as batidas, significa pancadas, eles destruindo os outros, porque eles brigavam de lança e de cacete, de burduna. Uma fileira representa uma tribo de Carajá, a outra representa uma tribo de Xerente. Agora, eles vencidos fizeram as paz e imita a dança como uma guerra, uma espécie do próprio, da própria cavalhada que tem a dança de Moro e Cristão. E os cristãos batizam Moro, assim é os índios, mesma coisa, faz as paz, mas por um intermédio de dança amigável. Uai.
Das pedras e areia que recolhe das encostas da Serra Dourada, que circunda a cidade, Goiandira do Couto, autodidata dos sete instrumentos, obtém com obstinação de alquimista as cores que usa numa pintura original, polvilhada sobre a tela e que descobriu guiada apenas pela intuição. Ela faz a crônica pictórica do casario colonial num esforço desesperado para reter sem desfigurações a sua imagem. Eu vim para Goiás com 5 anos de idade. E aqui eu comecei a pintar, era influenciada pela minha mãe, que era pintora. Eu comecei a pintar, a gostar de pintar, e sempre pintando a cidade de Goiás. Sempre eu gostei de pintar Goiás para ter um documentário da cidade. Acompanhei a cidade desde quando ela era capital aqui ainda, que é a cidade antiga, bonita. Agora não, agora já está diferente, mudou, né, com Brasília, Goiânia, cidade moderna. Com essa evolução, a cidade aqui está modificando. Estão demolindo aqueles prédios antigos, bonitos, que nós tínhamos. Eles vão demolindo e construindo umas casas muito feias. Não é estilo nem moderno e nem de acordo com a cidade. Eu gosto principalmente dos becos de Goiás. São os belos, bequinhos estreitinhos, apertadinhos, passa só aqueles cavalinhos, aqueles burrinhos com lenha, leite. Ah, isso para mim é um encanto. Encanto demais. Eu sou enamorada da minha cidade. Eu tenho muita vontade de pintar como antigamente, mas a cidade não está oferecendo condições mais para isso. E sabe que a cidade é muito bela. É uma das cidades mais belas, a mais colonial do Brasil, né? E agora estamos acabando. Acabando com a cidade, o estilo colonial. Eles estão acabando com tudo. Que você não reparou da cidade? Estão tirando aquelas janelas bonitas. Eu sou doida pelas janelas de Goiás, as portas. Eles estão arrancando e fazem aquele colonial belo que nós temos. Eles arrancam para pôr um pobrezinho de um vitrô. Muito pobre, muito simples. E coloca aquele vitrôzinho ali insignificante. Ah, é uma coisa muito feia. Eu não gosto, fico triste. Tenho até de chorar. O belo é sempre o autêntico. Desde que o autêntico seja desfigurado, ele deixa de ser o belo. Portanto, era o passado, a cidade do passado. Era mais bela para mim porque ela era harmoniosa, autêntica. E hoje ela está perdendo essa autenticidade e se tornando uma cidade mascarada.